para ser ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer. O próximo jogo é ser... Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a partida que muita gente está esperando. Para um grande jogo, um árbitro de boa condição, Arnaldo César Coelho, de olho na arbitragem do Wilton Pereira Sampaio. O Wilton está com moral. É o segundo árbitro no ranking da FIFA. Primeiro é o Sandro, que está na Rússia, e ele que esteve na Coreia. Portanto, o árbitro com moral num jogo importante. Olha a chance do gol! E ela vai embora pela linha de fundo. Globo, a gente se liga em você. Skol, Redondo é voltar com segurança. Pegue um ônibus. O estádio avisou que tinha ladrão. Quando você jogava a bola, você achava legal o técnico falar: vamos, Caio! Vamos, Caio! Quando o técnico fala isso, é porque ou você não tá bem no jogo ou tá participando pouco. Você preferia não ouvir. Se ele esquecesse de mim um pouquinho, era melhor. Olha que boa jogada, ó. Simples como sempre, eficiente. Pra fora! E eu tô rindo porque ele tá rindo. Ele abriu aquele sorriso. Recuperou a bola. Foi bem para fazer o corte. Prendeu, brigou, disputou. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Insistiu, brigou. 29 minutos no relógio. Voltou para fazer o corte. Tenta botar velocidade. Fica com espaço. E a bola vai embora, a bola vai embora pela linha de fundo. Globo, a gente se liga em você. Itaú Uniclass. 5 serviços exclusivos somados para você. E agora tenta ser rápido no contra-ataque. Agora o passe mal feito. Cruzamento para a área. No rebote! No rebote! E essa vai direto para a linha de fundo. Globo, a gente se liga em você. Fox, nada surpreende. Fim do primeiro tempo.